the ground. I did my part, I tried my best. The things I'm fighting to protect always shatter into pieces in the end. Oh, I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. This is how it all goes down tonight. This is how you bring me back to life. This is what it's like when we collide. And this is how you bring me back to life. Up in blood, I'm running dry. My heart's been beating overtime to help this broken body live another night. Battle cries, the damage done. Who has lost and who has won? Who will be there when my life support is gone? Oh, Naruto Sasuke atrás de vingança, parte 9. Passem no canal do Gogeta Black Teorias, os canais estão na descrição. Passem nos canais da Aliança Império Negro, todos os links estão na descrição. Deixem o link para as teorias saírem mais rápido e no esconderijo de Gaton. E um capanga de Gaton chegar, e o capanga fala: Senhor Gaton, os irmãos demônios Guzumezu foram mortos pelos genins da folha sem dificuldades. Os irmãos demônios Guzumezu foram mortos e Gaton fala: chama isso de assassinos treinados. Zabuza, os dois foram mortos sem dificuldades por crianças. E Zabuza fala: eu mesmo vou cuidar disso e matar os ninjas da folha e matar o Tazuna. Eu vou trazer o coração do Tazuna numa bandeja pra você, vou mostrar como se mata um alvo. E Gaton fala: ótimo. E Zabuza vai atrás do time 7 e o time 7 vai andando e o time 7 chega perto do País das Ondas e Sakura fala: a ilha à frente a 7 quilômetros e o País das Ondas. E Kakashi fala: sim, o País das Ondas. E Sakura fala: e por causa da água que não tem aldeia ninja no País das Ondas e protegido pelas águas, assim não há necessidade de uma aldeia ninja no País das Ondas. E Sakura, com sensoriamento negativo, sente o chakra de Zabuza e Sakura fala: tem alguém vindo pra cá? E Naruto Sasuke falam: se sentimos também o chakra vindo pra cá. E Sakura fala: parou, deve ser o Zabuza, já que os irmãos Guzumezu trabalham com Zabuza. E Naruto Sasuke falam: sim, verdade. Pra onde os irmãos demônios Guzumezu vão, o Zabuza vai também. E o Zabuza está a 10 quilômetros daqui, está indo pro País das Ondas. E Sakura fala: sim, o Zabuza veio atrás do Tazuna pra terminar o serviço e matar Tazuna. E Sakura fala: o Zabuza tem outro capanga que ninguém sabe nada sobre ele, a única coisa que sabem é que ele tem a Kekkei Genkai de gelo. E Naruto Sasuke falam: sim, o Shizui nos mostrou o relatório sobre o Zabuza. E Sakura fala: eu já li também. E Kakashi fala: pelo visto sabem bastante sobre os renegados. E Naruto Sasuke e Sakura falam: sim, sabemos muito sobre vários renegados. E Kakashi fala: ok. E Tazuna chega: falei com o pessoal, mas isso não é problema. E Sakura usa um Okuton fazendo um barco. E Tazuna fala: então é verdade o que dizem por aí, o todos do clã Uzumaki e clã Uchiha tem a Kekkei Genkai Mokuton. E Naruto Sasuke e Sakura falam: sim, os meios Uzumakis têm Mokuton também. E Tazuna fala: ok. E todos vão no barco pro País das Ondas e na aldeia da folha, no campo de treinamento. E Ino treina e Ino joga 5 kunais Raiton. E as 5 Raiton kunais acertam 5 rochedos, destruindo os 5 rochedos. E Ino joga 5 kunais Samadhi, que acertam 5 árvores. E as 5 árvores são incineradas pelas chamas Samadhi, virando cinzas. E Shouji chega. E Shouji fala: viu Shikamaru? Ino. E Ino fala: não é. Shouji fala: ok. E Shouji vai embora. E Ino joga 5 kunais Raiton, que acertavam e destroem 5 rochedos em pedaços. E Ino usa telecinese e pega as kunais de volta. E Ino faz katana Raiton. E Ino corta o rochedo em pedaços com katana Raiton. E Ino fala: essa katana que os sapos nos deram são incríveis, são muito mais afiadas que as katanas normais. E Ino fala: Ino cuspe um jato de água de alta pressão, cortando 6 rochedos em pedaços. E Ino fala: Jutsu Fogo, rígidos dos dragões de fogo. E 20 dragões de fogo acertam 20 rochedos, fazendo várias explosões, destruindo os 20 rochedos. E Ino fica treinando. E o time 7 ia de barco
Iaco Itazuna fala o país das ondas. E dominado por Gaton, um magnata muito rico, todos que desafiaram Gaton foram mortos. Por ele seus capangas. Gaton domina o comércio local de mercadorias e transporte. Gaton sabe que a ponte vai arruinar seus negócios. E Sakura fala e porque o Gaton manda assassinos pra te matar. Itazuna fala sim e o barco chega no país das ondas. E os 7 vão andando. E Naruto, Sasuke e Sakura sentem o chakra de Zabuza e Sakura por telepatia fala atrás dos arbustos. E Naruto e Sasuke falam sim, vamos mandar um aviso de fogo para o Zabuza. Sakura fala sim e Naruto, Sasuke e Sakura falam jutsu fogo, grande bola de fogo. E os ataques acertam os arbustos, fazendo uma grande explosão e Zabuza aparece em cima da árvore. E Zabuza fala, se eu fosse um assassino amador eu estaria o demônio da névoa, um dos 7 espadachins da névoa. E Zabuza fala sim, já sabiam que eu estava aqui por perto. E Naruto, Sasuke e Sakura falam, nós 3 somos ninjas sensores excelentes. Sentimos o seu chakra a dezenas de quilômetros de distância de nós. Zabuza e Zabuza fala, vamos parar de falar. E Zabuza fala jutsu água, ocultação na névoa. E a névoa começa a se formar e Naruto Sasuke ativa um Sharingan. E Naruto fala jutsu vento, corrente selvagem de ar e corrente de vento despeça a névoa do local. E Zabuza fala, esses Genin são mais fortes do que aparentam. E Zabuza joga Akubi Kirichi. Naruto usa Kamui à distância, jogando a espada pro Kamui. E Zabuza fala, o mesmo poder de Kitsune. O Kitsune e o Kamui, nunca achei que ia ver alguém com esse poder outra vez. Zabuza fala jutsu água, projétil do dragão de água. E Sakura fala jutsu terra, paredes de barro e dragão de água acerta a parede de barro, se cancelando. E Sakura desfaz as paredes de barro. E Sakura fala jutsu água, tubarão bomba aquática. E Zabuza fala jutsu água, vórtex gigante de água. E os ataques colidem. Fala incrível jutsu água de alto nível. E Naruto fala jutsu vento, grande bola de vento. E o ataque acerta Zabuza, fazendo uma explosão, jogando Zabuza longe. E Zabuza bate na árvore. E Zabuza fala jutsu água, colisão da onda de água. E Sasuke fala jutsu fogo, grande bala da chama. E os ataques colidem e com fogo ganhando e acertam Zabuza, fazendo uma explosão, jogando Zabuza longe. E Zabuza cai no lago. E Zabuza fica em pé na água. E Naruto fala jutsu raio bomba relâmpago. E o relâmpago acerta o lago. E Zabuza leva uma grande descarga elétrica. E Sakura fala jutsu água, presas de água. E 5 presas de água acertam e jogam Zabuza longe com força da pressão da água. E Zabuza bate na árvore. E Zabuza estava com vários ossos quebrados pela força da pressão da água. E Sasuke joga 4 kunais com fios de aço. E os fios de aço prendem Zabuza na árvore. E Sasuke fala, agora você virar cinzas, Zabuza. E Iaco joga senbons. E Sasuke joga kunais. E as kunais jogam as agulhas pra longe. E Iaco fala, porque não me deixou matar o Zabuza. E Sakura coloca. Sakura fala, essas armas agulhas senbons não são armas letais, essas armas só são usadas para fazer uma morte falsa. E Naruto Sasuke falam sim, você mascarado. E o capanga do Zabuza, que tem a Kekkei-genkai de gelo. E Naruto Sasuke e Sakura falam, pode levar o Zabuza, nos matamos vocês em outra hora. Iaco leva Zabuza. E Kakashi falam, foram bem. Itazuna fala, os 3 são bem fortes. E Kakashi fala, eu não venceria os 3 numa luta. Itazuna fala, vocês podem ir para minha casa, a minha casa fica perto da água. E o time fala, ok. E Naruto faz. Kamui e os 4 chegam perto da borda do país das ondas. E Naruto fala, e por aqui? Itazuna fala, sim, não estamos longe, minha casa fica ali a 30 metros. Itazuna fala, como fez para chegarmos aqui? E Naruto e Sasuke falam, se chama Kamui, uma habilidade do Mangekyou ou Sharingan que teleporta o usuário para qualquer lugar que ele quiser. E como o Iraishin do quarto Hokage, só que melhor. Itazuna fala, ok. E os 7 entram na casa. E Naruto, Sasuke e Sakura tiram dos pergaminhos vários alimentos e frutas. Falam de nada. E Naruto, Sasuke e Sakura tocam no chão e fazem selamento, barreira de proteção. E Naruto, Sasuke e Sakura falam, a casa está segura pelo selamento Uzumaki de proteção. E Sakura coloca o selo na mão de Itazuna Inari Tsunami. E Sakura fala, só quem tem o selo passa pela barreira de proteção. E os 3 falam ok. E os 3 vão treinar com Kakashi na floresta. E em outro lugar Ako ajuda Zabuza e Zabuza acorda. E Ako fala, vai levar uma semana pra você se recuperar, Zabuza, dos ferimentos. E Zabuza fala sim. E Zabuza fala, temos que matar o Itazuna. Logo Iaco fala sim, vamos pensar num jeito de matar ele. Iaco fala sim. Iaco leva Zabuza para o esconderijo de Gaton. E na montanha flamejante, e Shikamaru e Temari eram treinados por Gamaden. E Gamaden fala, Temari use as chamas Sama
Samadhi. Temari fala ok. Temari joga 5 kunai Samadhi e as kunais acertam 5 árvores, fazendo as árvores viram cinzas e Gamaden fala, muito bem Temari. Temari fala ok. E Gamaden fala, você Temari não usa o Maki mais como tem os 5 elementos. E Temari fala, por causa disso células dela no selo. Assim quem tem o selo fica com os 5 elementos. E Gamaden fala ok, isso funciona com as Kekkei Genkais. E Temari fala não sei. E Shikamaru fala também não sei, só Ino Sakura podem saber disso já que elas são as pessoas que mais sabem sobre o selo. E Gamaden fala ok. E Shikamaru abre portal espaço-temporal. E Shikamaru Temari chegam onde o time 7 está. E Shikamaru fala Sakura o selo Magatama ainda os 5 elementos ao usuário. Isso funciona com as Kekkei Genkais. E Sakura fala talvez funcione a Kushina tinha a Kekkei Genkai de madeira. Assim se Temari conseguir usar a Kekkei Genkai de madeira o selo Magatama funciona com Kekkei Genkais. E Temari fala ok, vou tentar usar o Mokuton em Naruto Sasuke. Sakura fala se concentre e junte seus elementos água terra para criar o Mokuton. E Temari fala ok. E Temari faz uma árvore pequena crescer no solo. E Shikamaru fala funciona e Naruto Sasuke e Sakura falam sim a Temari que não domina bem a Kekkei Genkai, por isso não fez uma árvore maior. E Temari fala ok. E Naruto fala temos que vamos ter a Kekkei Genkai de gelo. E Sakura fala sim. E Temari fala ok, tenho que voltar para a areia. E Shikamaru fala tenho que voltar para a folha. E Temari portal espaço-temporal. E Temari volta para a areia. E Shikamaru abre portal espaço-temporal, volta para a folha. E Kakashi fala vocês já viram se tem outras Kekkei Genkais além do Mokuton em Naruto Sasuke e Sakura falam não é. Kakashi fala juntem seus elementos. E para fazerem uma Kekkei Genkai Naruto Sasuke e Sakura falam ok. E Naruto vai até o lago. E Naruto toca na água. E Naruto concentra água fogo nas mãos. E a água começar a evaporar pela ebulição na água. E Kakashi fala essa Kekkei Genkai fervura. E Naruto fala a Kekkei Genkai da meia segurança do Mizukage Agura. E Kakashi fala sim. E Naruto concentra fogo terra, fazendo lava no fundo do lado. E Kakashi fala lava Kekkei Genkai da Mei. E Naruto fala sim. E Kakashi fala sua vez Sasuke. E Sasuke fala ok. E Sasuke toca na água do lago. E Sasuke concentrar fogo vento nas mãos. E água começar a evaporar pelo calor. E Kakashi fala mata por desidratação inimigo. E Sasuke fala ok. E Sasuke concentrar água raio fazendo tempestade. E Sasuke lança uma pantera na floresta fazendo uma grande explosão. E Kakashi fala Kekkei Genkai tempestade. E Sasuke fala por isso que não consigo fazer o jutsu do Darui Pantera Negra. E Kakashi fala agora que você tem a Kekkei Genkai de tempestade pode usar o jutsu do Darui agora. E Sasuke fala sim. E Kakashi fala você agora é Sakura. E Sakura fala ok. E Sakura toca na água. E Sakura concentra água vento nas mãos. E água congela. E Kakashi fala você tem a Kekkei Genkai de gelo. E Sakura fala sim a mesma Kekkei Genkai do Capanga dos Abusa. E Kakashi fala sim. E Sakura fala agora é só selarmos as células no selo Magatama. E Naruto Sasuke falam sim. E Naruto Sasuke selam suas células no selo Magatama. E de Sakura. E Sakura sela suas células nos selos Magatamas e Insi em Naruto Sasuke. E depois de um tempo os selos Magatamas e Ins já tinha as células dos 13 e passa 4 dias. E os 3 dominam as Kekkei Genkais. E na ponte 6 renegados capangas de Gaton parem de construir a ponte. Tazuna fala não vamos parar. E o renegado fala ok vão todos morrer. E Sakura via tudo pelo corvo com técnica de vigilância remota. E Sakura fala o Tazuna tá com problemas agora. E Naruto Sasuke falam ok. E Naruto faz Kamui. E os 3 vão para a ponte. E o renegado fala não vai parar de construir a ponte. Tazuna fala não é. Os 6 renegados falam ótimo vocês vão todos morrer. E Sakura joga Kunai Raito que acerta o pescoço do renegado arrancando a cabeça do renegado o matando. E Naruto joga Kunai Raito que acerta o peito do renegado partindo o renegado em 2 pedaços o matando. E Sasuke joga 2 kunais que acertam e arrancam as cabeças de 2 renegados os matando. E Naruto lança Shinden que explode o corpo do renegado o matando. E Sakura acerta lança afiada Shidori no renegado. E Sakura faz espinhos na lança Shidori que despedaça o renegado o matando. E os construtores ficam assustados pelo que viram Naruto Sasuke e Sakura fazerem. Tazuna fala suas facas cortam pessoas sem dificuldades. E Naruto Sasuke e Sakura falam nossas armas estavam revertidas de raio. Assim Tazuna fala ok. Sakura empilha os corpos. E Sakura lança chama Samadhi queimando os corpos
corpos dos renegados. E os corpos viram cinzas. E Sakura apaga as chamas Samadhi e Sakura faz ninjutsu médico. Esterilizar sangue. E o sangue evaporado limpando o chão e passa 4 dias. E o time 7 chega na ponte. E o time 7 vê todos os trabalhadores mortos. E clones de Zabuza aparecem e Naruto em super velocidade destrói todos os clones com Katana Shidori. E Zabuza Aku chegam. E Zabuza fala onde está minha espada e Naruto fala nunca mais vai ver essa espada e Zabuza fala Aku lute com a garota. Eu fico com esses garotos. E Aku fala ok e Aku luta com Sakura e Naruto Sasuke lutam com Zabuza e Aku fala Jutsu Água 1000 agulhas sem bons assassinas. E Sakura fala Jutsu Carbono armadura de carbono. E a armadura de carbono protege Sakura das agulhas sem bons e Aku fala uma armadura de carbono. E Sakura fala sim isso é o Jutsu manipulação de carbono. E Sakura desfaz a armadura de carbono. E Aku fala Jutsu gelo espelhos demoníacos de gelo. E Aku fala essa é minha Kekkei Genkai e Sakura para as agulhas com telecinese. E Aku fala como parou assim bons. Assim Sakura fala se chakra Jutsu telecinético com isso você pode mover objetos e as coisas sem precisar das mãos. E muito útil para parar armas ninjas. E Sakura fala Jutsu raio grande lâmina relâmpago e Sakura faz uma grande lâmina na mão e Sakura corta todos os espelhos com a Raito lâmina relâmpago destruindo os espelhos e Aku fala impossível meus espelhos eram indestrutíveis e Sakura fala o Raito quando é combinado com Rin e muito mais forte assim corta seus espelhos de gelo e muito fácil e Sakura acerta Shiden no coração de Aku matando e Naruto Sasuke espancavam Zabuza e Naruto Sasuke lançam chamas de Amaterasu em Zabuza e Zabuza grita de dores e Zabuza morre queimado virando cinzas e Gaton chega com seus capangas renegados e Gato fala vocês irão morrer e Naruto Sasuke e Sakura fazem e lança Raidon Shuriken e as 3 Raidon Shurikens cortando em 2 pedaços todos os capangas de Gaton os matando e enchendo a ponte de sangue e Gaton fala como mataram meus capangas só com discos de raios Naruto coloca fica a fortuna de Gaton e Naruto faz Kamui e Naruto Sasuke e Sakura colocam o dinheiro de Gaton em 4 pergaminhos e Sasuke faz Kamui e os 3 voltam para a ponte e Naruto Sasuke e Sakura falam Jutsu fervura névoa ácida e Naruto Sasuke e Sakura lança névoa corrosiva e Gaton morrer se derretendo e Naruto entrega o pergaminho com dinheiro a Kakashi e Naruto fala o dinheiro de Gaton está no pergaminho e Kakashi fala ok e o time 7 vai arrumar suas coisas e Shinigami fala demônio da água aquático destrua a aldeia da vila do país das ondas e demônio de água sim vou lá e demônio de água abre portal espaço temporal e aquático chega no país das ondas e aquática fica no oceano e o time 7 vai para a ponte Tazuna fala a ponte vai se chamar Pod de Sangue e Naruto Sasuke e Sakura falam gostamos do nome e Tazuna fala olhe lá um demônio de água está destruindo a aldeia e Sakura fala esse demônio de água e do tamanho do Susanoo perfeito como ele ficou assim tão grande e Kakashi fala o demônio usou o elemento água natural para ficar sim e Naruto fala Sakura Kakashi ajudem os moradores nós vamos cuidar do demônio de água e Kakashi e Sakura falam ok e Naruto Sasuke fazem Susanoo perfeito e os Susanos acertam o demônio de água jogando longe e aquático fala Jutsu água tentáculos de água os Susanos são amarrados com os tentáculos de água e demônio de água fala meu nome é aquático e os tentáculos jogam os Susanos longe e Naruto fala vamos evaporar esse aquático e Sasuke fala sim e com a invocação da montanha flamejante ele vai evaporar e Naruto fala sim ótimo plano e Naruto por telepatia fala Sakura faça uma armadilha para a invocação da montanha flamejante e Sakura fala ok atrasem ele vou fazer armadilha na floresta aviso quando estiver pronta e Naruto Sasuke falam ok e Sakura vai pra floresta fazer armadilha e Naruto Sasuke pensam e os Susanos acertam katanas no aquático e aquático fala não podem acertar água pura garotos mas eu posso e aquático fala Jutsu água bolas de pressão aquáticas e os ataques acertam os 2 Susanos os jogando longe e Naruto Sasuke levantam e os Susanos lançam as correntes adamantinas prendendo o aquático e Sakura termina de espalham por 5 km de distância e Sakura fala Jutsu raio sinalizador relâmpago e Sakura lança um relâmpago no céu e Naruto Sasuke falam está tudo pronto vamos e Naruto Sasuke puxam as correntes adamantinas jogando aquático na floresta e Naruto Sasuke desfazem os Susanos Naruto Sasuke prendem aquático com as correntes adamantinas e Naruto Sasuke e Sakura falam Jutsu formação barreira triangular Uzumaki Yang e aquático
Aquático tenta destruir a barreira, mas não consegue. E Sakura fala a barreira é feita do elemento Yang. E Naruto Sasuke falam sim. E Naruto Sasuke e Sakura fazem invocação. Chamas da montanha flamejante. E as chamas da montanha flamejante aparecem dentro da barreira. E Aquático e queimado pelas chamas. E Aquático vai queimando, vira vapor, morrendo a barreira. Some, as chamas vão queimando no chão e Naruto fala: conseguirmos, matamos o Aquático. E Sasuke e Sakura falam sim. E Geada fala: idiotas, nós demônios não morremos assim. Quando o Senhor Shinigami voltar a esse mundo, todos os demônios que vocês matarem voltaram à vida e mais poderosos. E Naruto, Sasuke e Sakura falam droga. E Geada fala: sim, nós vamos vencer e vamos dominar esse mundo. E Geada fala: logo mais demônios viram para e vocês não poderão fazer nada. E Geada vai embora e Kakashi chega. E Kakashi fala: 300 pessoas morreram, não teve feridos. E Naruto, Sasuke e Sakura falam: ok. Sasuke faz Kamui e o time 7 vai para a sala de Hiruzen. E Hiruzen fala como foi a missão e Naruto fala: foi boa. Renegados, até um demônio esteve lá no Paz das Ondas. E Hiruzen fala: não tivemos nenhum ataque. E Naruto, Sasuke e Sakura falam: ok, parece que os demônios só atacam onde estamos. E Hiruzen fala: ok. E Hiruzen fala: o exame Chunin será em 5 meses, assim sua equipe Kakashi e mais pronta pro exames Chunins. E Kakashi fala: ok. E Hiruzen fala: vão descansar. E os 4 vão descansar e sabem o que vai acontecer. E isso mesmo vai ficar para a próxima parte.